Oh. Tá ficando bom. É quando ele tá friazão, né? Porque eu nem galopar, não galopei. Só cheguei sim. Eu gosto de fazer de vez em quando isso. Sabe? É, eu de vez em quando gosto de não chegar todo dia. Assim, que nem nesse estágio aqui, eu não ficar fazendo todo dia a mesma coisa. Vamos supor, ter um dia lá, um dia, não fico aquecendo demais no trote ou a galope. Eu dou uma andada a passo, só solto o que tem que soldar, puxo para trás e já vou para a manobra para ver se ele está ligado em mim. É claro que ele vai dar uma deficiência na manobra, mas logo ele começa a entrar. Entender que fria ele também. Eu gosto de testar meu cavalo fria. Oh. Eu gosto de testar meu cavalo fria. Pra ver se ele tá ligado em mim também, sabe? Pra ver, às vezes é bom conhecer o que está montado. Eu gosto. Não é uma regra que eu faça direto, mas de vez em quando uns cavalos que tá ficando quase pronto assim, já bem pronto, eu, conhecedor da manobra, eu gosto de testar a fria. Dou uma aquecidinha leve e já venho pra manobra. Oh. Principalmente quando eu vou. Às vezes eu entro na pista, venho até só até o meio, já peço um galope, chega no meio, já peço uma parada fria. Sabe? Quer dizer, o cavalo fica, você fica alinha, pele parada, alinha, pele parada. O cavalo fica esperando aquele alinhamento sempre. Na prova você não alinha, na prova você manda e tem que tirar as pernas da parada. É a mesma coisa, eu entro e tenho que pedir, não dá pra ficar. Então eu gosto de testar fria. Oh. Oh. Bom. Tá ficando bom, meu gordinho. Aí, ó. Aí eu vejo se não estourou a cabeça também, que eu pedi muita velocidade. Veja se volta a 10 ou a 5. Aí, ó. Ó. Oh. Bom. Aqui ele tá antecipando um pouco, demorando a entrar. Não tem problema.
Gosta de testar agora, aumenta. Baixo. Aumento. Baixo. Gosto de fazer isso. Testar ele um pouco. Baixo. Aumento. Baixo. Ó, parou o movimento. Aumento. Baixo. Show. Oh. Bem bom, né? Gostoso. Tá bem esperandão. É, na verdade, hoje
Eu dei uma checada nele fria, no spin, né? Eu dei uma checada boa, ele fria, também gosto de fazer isso, que nem expliquei. Eu gosto de chegar, dar uma enseada, vir na pista, falar, dar uma trotadinha só pra soltar e falar assim, bom, já vou, já pôr na manobra. Daí agora que eu fiz, eu chequei bem, o spin tá bom, aumentou, diminuiu na hora que eu quero, eu tirei ele do spin. Tá, agora vou dar, dei uma galopada. O que que eu chequei também? Não fiquei aumentando pra reduzir. Eu dei sair no galope e já pedi uma redução à trota ali pra ver se ele tá nos meus comandos. Daí o que eu vou fazer? Hoje é um dia, que nem eu gosto de checar, tem nível pra checar. Daí, ó, vou pôr ele aqui e já vou pedindo amarrado, ó. Eu já gosto de falar, vamos ver se ele tá ligado nos meus comandos. Muitos dos cavalos você vai encostar e vai sair na mão, que ele tá acostumado. Toda vez que você vai no lado esquerdo e galope na mão canhota. Então eu gosto de checar aí, ó. Faço muito isso às vezes, ó. Vou. Em vez de eu pedir a troca, para mim, pro meu cavalo ficar acelerando na troca, o que que eu faço, ó? Eu vou aqui. Vou deixar diminuir e troco. Mas eu troco, eu deixo ele diminuir para ver se ele tá na minha perna. Para não ficar só treinando aquela troca em alta, depois quando eu precisar encostar minha perna, ela dá uma assombrada. Gosto de sempre estar checando meu cavalo, ó. Vou pôr as duas pernas nele, vou empurrar ele contra o freio. Vou trazer, ó, no quadrado. Ó, mesma coisa, ó. Ó, já que quase que trocou, mas eu não tô pedindo a troca, tá vendo? Então é bom você checar. Eu gosto de ficar checando. Tipo, meu, me espera. Ó, ele tá querendo trocar, ó. Eu não vou deixar trocar. É ele que tá querendo trocar. Aí, ó. Eu não posso. A hora que ele relaxar bem, ó. Porque tá, ó, relaxou. Tiro minha perna e peço a troca. Bem de leve. Só pra ele trocar na baixa. Aí, ó. Sai relaxado. Eu não quero que o meu cavalo fique trocando quente, porque é feito na espora. Então eu gosto de fazer isso. Gosto de dar uma brincada com ele assim, ó. Vou de novo, saio no quadrado, ponho as duas pernas, vou sair ao contrário. Olha ele querendo trocar, ó. Não deixa trocar. Então eu gosto de checar essas coisas para deixar meu cavalo mais tranquilo. Aí eu vou quebrando, ó, e não peço troca. Eu não quero trocar. Mas se ele quiser trocar, eu não deixo. Ó, relaxou. Eu vou tirar minha perna e vou pôr a outra. É isso que eu quero. Que o meu cavalo tenha tranquilidade de encostar a perna e ele sair. Agora eu vou sentar aqui, ó, quero trote, ó. Eu quero o meu cavalo, enquanto ele estiver me esperando, fica, tudo vai fluir. Se ele tenta antecipar, é o mesmo que começa lá na doma, o potrinho. Você começa a quebrar, ele começa a antecipar. Então a manobra não é para ser forte todo dia. Dá uma checada normal. Pô, eu quero ir a pasquinha e fazer assim, ó. Ó, sentei na cela, não falei nada, só sentei. Quer ver se ele para, cara? Parou com preguiça? Dá erguida, traz para trás. Traz para trás. Para. Nunca saio para frente. Gosto de fazer isso. Não quero spin. Aí. E daí eu saio com as duas pernas coladas para frente de novo. Dou uma checada, ó. E solto. E vou sentar na cela de novo. Parou, mas, ó. Tá com preguiça. Puxa para trás de novo. Dou tipo um espinzinho.
puxo para trás. Gente, isso aí é só checar. Se eu checo a zero e tá com problema, se eu tiver 40 por hora, vai dar problema mesmo, pior. Então, se eu quero ir meu cavalo aqui a... Aí, ó, a 1 por hora... Ó, ó, ó. Preguiça de novo, ó. Oh. Vou reforçar o... Ó, ó. Trazer pra trás. Vou dar um spinzinho. Vou jogar pra trás. Ó, ó, ó. E vou deixar sair. Oh. Oh. Preguiça ainda. Oh. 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 Se ele não parar agora, aí eu reforço a parada na mão. Aí, não precisou. É isso que eu quero. Ó, toda, não importa se eu tô a 1 por hora ou tô a 10. Se eu tiver 1 por hora e meu cavalo tá entendendo que ele tem que parar, ele tem que pôr pra você entrar 1 por hora, a 10 vai ficar mais fácil, a 50. Agora, eu vou nessa velocidade. Meu cavalo para, mas para com preguiça, para debruçando, para pensando em sair, ele não vai, vai aumentar esse problema. Se eu for a velocidade, ele não vai parar. Então eu gosto de checar. Eu não fico alinhando somente. Vamos supor, ah, vou alinhar. Ou seria fácil se eu chegar aqui e fazer assim. Não é que é fácil. A gente faz isso, eu também faço. Mas eu gosto de checar. Vim aqui. Oh. E na boca, grudar ele aqui, trazer. Eu também faço isso. Mas eu gosto de dar uma checada. Só de novo, ó. Vou na boca. E já vem para trás. Oh. Também gosto de fazer isso. Oh. Mas eu gosto de dar aquela checada. Oh. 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 É, eu gosto dele pensar por ele. Oh. Oh. Eu nunca gosto de... Daí, é que nem eu sempre falei... Meu cavalo dependendo da puxada, dependendo da puxada. Eu quero que ele pense, fala, ó, oh, é pra parar. Ó, oh, eu quero que eu pare, volto pra trás. Para, volto pra trás. Entendeu? Eu não quero ele dependente, eu quero ele me esperando. Então eu gosto muito de checar isso, ó. Vou, às vezes eu pego, tiro daqui, dou uma alinhada boa, deixo ir, ó. Pra ver se não aumenta no alinhamento. Pra ver se esse alinhamento tá dentro do... Opa! Pra ver se ele tá tranquilo. Deixa vir. Chega aqui e sai. Eu gosto, opa, só de eu falar, gosto, ele quis parar. Gosto de fazer isso, gosto de chegar aqui, gosto de jogar no meio, gosto de sair de novo. Pra ver se o meu cavalo tá reto, se tá na minha mão. Aí agora eu vou dar uma embaladinha. Eu embalo, ó. Vou na boca. Não vou pedir parada, vou pedir só a redução. Boa. Ó, Vimara. Agora eu libero ela. Ah, você que bloqueou ela. Tem uma fita lá.
de uma outra de que essa aí soltou, acho que acabou a fita. Acabou. Uma fita dessa de embalar aqui, ó, que eu pus no pé desse cavalo aqui, ó. Ai, pega ela pra mim então, mano. Tem um restinho lá, tem duas lá, Isaac. Acabou a minha fita e eu esqueci de pegar. Ontem eu tava, fui buscar no Sartor, parei lá, batemos papo, vim embora. Fui hoje, falei, fui daqui pra pegar a fita, cara, ele não trouxe. Aí fui enviar o cavalo, falei, nossa, eu comecei a procurar lá. Ô, galanhão! Hoje ele tá terrível. É, eu tô alinhando, deixando ouvir. Ah, tá. É, na verdade, tô alinhando, aumento, diminuo a hora que eu quero. Não tô pedindo parada, nem esbarro, nem nada disso. Só tô vendo se ele tá debaixo da minha perna. Então vamos supor, olha lá, ó.
Escapou? Não tem problema. Já pegou. Nossa. Pode trazer ele mais no meio aqui, Maiara. Pode trazer ele mais aqui, tranquilo. Aí. Porque senão ele fica só ligado na égua aí. Aí. Pode trazer ele mais aqui, ó. Ele tá ligadão na égua, por causa que a égua tá muito no cio. Mas é bom pra nós saber a cabeça dele. Ele vai embora treinando hoje. Vamos ver. Isso, pode trazer ele mais no meio, sem problema. Aí, ó, deixa ele andar. Então, na verdade, eu estou treinando só dando uma alinhada, velocidade diminuída. Não tem nada a ver com parada, treinando... É o mesmo que eu fiz no spin. Então, quando eu solto aqui, eu deixo ele que vá, ó. Ah, zero. Agora eu aumento, ó. Agora eu diminuo, ó. Não diminuiu. Eu vou seguro, ó. Aí, deixa que diminua. É a mesma coisa do spin. Eu provoco, eu deixo ele dar aquela errada. Então eu vou aqui, ó. Aumenta. Vou sentar na cela. Ó, não diminuiu. Eu vou na boca, diminuo. É isso aí que eu fico checando e alinhando. Quero ver, ó. Põe minha mão lá, eu quero reto, ó. Ó. Aumenta, ó. Aê! Diminuiu, aí, ó. Boa. É isso que eu tô fazendo. Só checando, ver se o meu cavalo tá na minha mão mesmo. Se ele tá me esperando, se ele não tá antecipando, porque normalmente, quando alinha, o cavalo quer aumentar, ele fala, vai parar. Mas não é isso. Ó, que nem aqui, eu deixo ele tomar decisão, aí tomou decisão para lá. Eu venho aqui, já quebro, ó. E saio no galope falso, ó. Alinha de novo, ó. Pensou para cá um pouquinho, ó. Na verdade, eu uso a minha pista inteira, demarcando os territórios que eu estou trabalhando, mas meu olho está marcando. Eu uso a minha pista inteira para mim perceber meu cavalo. Olha ele pendendo para lá. Ó. Eu quero pôr minha mão aqui, ó, meu cavalo, e ir reto. Ó, reto, reto. Ó. Eu mudo. Ó, aí, ó. Eu mudo. Ó, pendi minha mão um pouquinho aqui, ó. Eu mudo, ó. Pendi para dentro, ó. Eu mudo. Ó, eu mudo.
Ó, eu mudo. Ó, ré. Ó, não parou. Vamos pra trás, ô. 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 É normal, gente. Não é, o cavalo não é, é. Por isso que tem que fazer isso. Se eu alinhar, pedir a parada, claro que vai parar, ele começa a parar. Mas eu quero ele brincando, às vezes ele pensa assim, ah, eu tô no círculo. E você pede a parada, não vai parar. Não é que você tá pedindo uma parada de esbarro, eu tô pedindo pra diminuir, pedindo pra parar. Caiu o ritmo. Esse é importante, você treinar seu cavalo para ser o mais natural possível. Porque, na verdade, o que que na competição quer ver? O mais natural possível. Entendeu? Não adianta eu ficar aqui na competição, que o cara tá vendo que eu não posso soltar, que o meu cavalo corre. Então é o mais natural possível. Então treina ele para ser o natural possível. Mas não quer dizer que eu não quebro, que eu não puxo. Claro que eu faço isso. Mas eu provoco isso para mim deixar para ele, na cabeça dele, assim, ó. Não quero que você puxe. Eu entendi que é o natural. O que que é natural? Entra na cabeça dele. Então é gostoso você montar com menos, bem menos força, o cavalo menos dependente. Aí você respeita o indivíduo, um cavalo mais duro, um cavalo mais mole, um cavalo mais sensível. Mas todos passam pelo mesmo processo, aqui eu, particular, desse mesmo processo. Deixa o mais natural possível. Isso. É um cavalo totalmente dependente. E outra, existe cavalo que a gente fala, e eu já falei isso. É o cavalo que a gente faz ele. Ele não é tão habilidoso, mas a gente deixa. Então é um cavalo que a gente fabricado, vamos dizer, ou feito. A gente faz ele. Você consegue fazer. É diferente do cavalo que tem uma habilidade para tudo. Então é difícil. Então só porque ele não tem aquela habilidade, você consegue fazer. Mas consiga tentar fazer no mais natural possível. Não é porque ele espina para zero, no natural, que você fala, ah, vou pôr na pressão que ele vai espinar para mais um. Não vai acontecer isso. Às vezes vai até piorar. Deixa no natural. Por mais que seja fabricado. Então vamos supor, quando eu vou sair num galope, se você sabe parar um cavalo tranquilo no passo, quando ele sai para galopar, ele nunca sai tenso. A não ser que quando ele quer ver alguma coisa, daí ele sai tenso. Mas no natural ele sai tranquilo. Então é a mesma coisa disso aqui, ó. Vou pôr para galopar, ó. Ó, eu quero o mais natural possível. Eu quero deixar minha rédea solta. Eu quero poder não depender tanto do freio. É que eu falei, a ferramenta ela me ajuda, mas ela não traz o conhecimento. E se você não souber usar ela, sem o conhecimento é até pior. Então, ó, vou sentar, ó. Eu quero meu cavalo assim. Ele me esperando nos comandos, isso é gostoso de montar. É muito bom montar assim. É prazeroso. É que eu falo, aqui é como se fosse um escritório. Se você vir pra cá pra desfrutar e sair daqui com raiva, alguma coisa tá errada. Se eu vim pra pista e estiver fazendo força, alguma coisa tá errada. Se eu vim aqui e meu cavalo estiver fazendo, perdendo o pé, estiver saindo do spin, ou estiver desalinhado, alguma coisa tá errada. Para e pensa, não é a ferramenta. A ferramenta, ela só serve pra me ajudar. Por isso o nome é ferramenta já. Ah, eu tenho bastante ferramenta. O que é ferramenta? Para mim poder usar. Mas a melhor ferramenta que existe é o conhecimento. Você usar seu lado racional, buscar esse conhecimento para poder aplicar nisso aqui. E como que você vai aplicar? Montando e lendo. Lendo seu cavalo. Vai vendo o que ele está passando. Nem todos os dias vai ser mil maravilhas. Mas é prazeroso.
Então, ó, quando eu vou enganjar, que eu ponho as duas pernas aqui, ó, na garupa, aqui, ó, bem aqui, empurro ele, levanta seu ombro aqui, cara, eu vou vendo se tá gostoso, se ele não tá, ó, ele não tá incomodado, se ele não muda a atitude, ó. Aí eu vou tirar minha perna, ó, vou deixar só de fora, ó. Ó, agora vou soltar, ó, vou soltar da boca, ó. Então eu gosto de fazer isso. Ó, vou tirar minha perna, ó. Ó, vou tirar minha perna e vou só sentar ao contrário. Ó, eu só joguei o peso aqui, gente. É gostoso o cavalo tá lendo você assim. Eu gosto de treinar o cavalo. Aí, ó. Eu gosto de treinar o cavalo quando ele já tá, que nem a gente fala, já tá me lendo. Eu já passei. Agora não é eu que tô lendo ele mais. É ele que tá me lendo já. Porque eu consegui passar tudo que eu queria para ele, já me entendeu. Então parou aquele negócio de força, de parar mais, de pensar mais. Então, ó, eu vou aqui, ó. Ó, vou empurrando ele com as duas, ó. Só vou tirar de dentro, ó. Ó. Ó, vou soltar. Vou pedir a parada, ó. Ó, eu só faço isso. Então, aí começa a ficar gostoso. Aí você começa a desfrutar. Por isso que eu gosto de brincar um pouco com o meu cavalo. Não venho na pista só para pegar ele forte, não. Ah, eu quero esbarro, quero 10 esbarros, 10 perfeitos. Eu quero 5 espinhos, 5 perfeitos. Não, eu não faço isso. Particularmente, eu gosto de, claro, treinar. Eu falo, tem dia que nem eu quero rapidez, mas eu gosto de deixar mais prazeroso. Já o cavalo me lendo. E eu, é que nem eu falo, quando ele já tá lendo, é gostoso, cara. Porque ele tá sempre me esperando. Normalmente, a gente erra. Agora mesmo, acabei de cometer um erro. Fui relar na boca dele, encostei a perna antes de eu mostrar para que eu ia entrar. Ele pensou que era para sair para galopar. Tá vendo como a gente erra? É normal. Mas é um cavalo sensível. Por quê? Fica sensível demais. É que nem eu falei, na doma eu peço isso, o cavalo me dá isso. Aqui eu peço isso e ele me dá isso. Esse que é gostoso. Oh. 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 Aí, ó. Adoro quando acontece essas coisas assim. Você vê, peguei ele totalmente desprevenidinho, assim, deu uma, saí, pedi, ele parou e já veio para trás. Quer dizer, tá ligado. É muito bom isso.